Um canoísta foi arrastado pela correnteza nos Estados Unidos. Os bombeiros tiveram muito trabalho para fazer o resgate. Eles usaram uma escada e um bote. O homem ficou preso entre os destroços de árvores que foram arrastadas pelo rio. Sem conseguir se mexer, o canoísta foi ajudado por um bombeiro que usou uma escada para chegar até ele. O homem só foi resgatado quando o bote dos corpos de bombeiro conseguiu chegar até o local. Ele teve apenas ferimentos leves.